cuidado com a cabeça. Estão posicionados naquela passarela. Torretas automáticas. Se forem ativadas, vão acabar com esses formigas. Vou pegar o risco de repetição por grande. Tem mais Promethians chegando. Precisa de uma mãozinha. Obrigado, Spartan. Acertei um. Osiris, consigam ajuda para aquele Spartan! Tudo certo, bora! Pronto, voltei. Obrigado. Osiris se teleportando.
Estou preso, me ajudem! Agora fora! Esse humano é o meu alvo. Terremoto? Cuidado com a cabeça. Torretas automáticas. Se forem ativadas, vão acabar com esses formigas. Ferido. Tem mais Prometheans chegando. Meu, caiu! Vão ajudar! Vamos nos reunir! Perdemos a Veil!
armadura! Preciso de assistência! Vamos lá, Loth! Obrigado, Sparta. Ataque inimigo! Estão perto daquele container! Detonei o crawler! Osiris, consigam ajuda.
Não há registro de artefatos Forerunners em Meridian. Devem ter acabado de descobrir. Sabe, vimos ataques promíduos desde Wrecken, mas nenhum foi tão intenso assim. Alguma coisa irritou ele, certeza. Tem alguma coisa aqui. É semelhante a um monitor. Sem comunicação. E não parecem interessados na gente. Avança, mas fiquem de olho. Vamos logo com essa coisa. Olha isso tudo. Registrem tudo e daremos uma boa olhada depois. Os Forerunners tinham um senso de estilo. Parece que só dá pra descer. Do sinal. Governador? Enfim, privacidade. Aqui é enorme. Por que o Sloan não reportaria uma descoberta assim? Caramba. Caraca. Acabei de receber. Buck disse que a equipe azul não lutou contra o Prometheans? Bom, também não tiveram que bajar no Sloan. Acha que Sloan deixou eles aqui? É uma possibilidade. Não é uma certeza. Se Sloan está escondendo alguma coisa, vamos atrás dele depois de investigar a estrutura. Chama os Guardians para servi-la. O que foi isso? Descobriremos. Somos alvos fáceis aqui. Concordo. Vamos. Sua presença no abrigo do Guardian é indesejável. Você é o Guardian. Eu sou o Guardian Eterno. Eu estou a serviço de Cortana. Cortana? Os outros humanos têm autorização para passar. Infelizmente, vocês não. Parece uma ameaça. Desocupem este abrigo agora. Foi uma ameaça, sim. Quem é esse cara? De onde ele veio? Isso é novo. Defendam-se. Vocês são desnecessários aos planos dela. Saiam e sejam poupados! O Brawler me acertou! Vamos acertá-los! Levantei. Obrigado.
escondido não vai te salvar! O que é aquela coisa? Ordem Eterno. Ele disse que servia a Cortana. Agora não serve mais. Outro terremoto. Mas não existe. Vamos! O Ordem protegia seja lá o que tem depois das portas. Ele chamava de Guardian. A Cortana tem alguma ligação com o Guardian. Então o Master Chief é o alvo mais provável. Achando o Guardian, achamos o Chief. Vamos! Gordon disse que Cortana está chamando eles. Ela não está aqui. Nossa, são grandes, né? Será que é o Guardian? Buck não deixa passar uma. Aqui! Fiquem onde estão. Um sete, parado. O senhor está ausente sem permissão. É sua única chance de voltar pacificamente. Equipe azul, parados. Tenho um trabalho a fazer. A Cortana é assunto nosso agora. De jeito nenhum.
disse. Mais transporte para lançar. Todo mundo para a zona de evacuação. Para a órbita já. Pessoa mandou evacuar. Ele sabe. De algum jeito. Sabe o quê? Olha! O Guardian! Ah, não. Aonde ele está indo? O Tiff está naquela coisa. Temos que voar. As outras colônias que o Capitão Lesk falou. Foi isso que aconteceu com o Locke. Essa colônia vai virar uma cratera. Não dá pra pegar nenhuma nave dessa gente. Nosso Pelican tá no elevador espacial. Vai servir. As outras colônias, tem mais Guardians. Só tô preocupado com o que tá na nossa frente, velho. Mas por quê? Acho que é o primeiro que a Cortana ativou de propósito. Saindo do Arthur. Pode ficar. Vamos lá, vai, vai! Aonde a gente vai? Vai. Espacial. Os últimos transportes vão decolar em breve, com ou sem vocês. Governador Sloan, transporte Bravo 3 pronto para decolar. Cuidado, estou atrás de você. Transmitindo em todas as frequências. Pessoal, se vocês continuam no planeta, vão agora para o elevador espacial. Os últimos transportes vão decolar em breve, com ou sem vocês. Governador Sloan, transporte Bravo 3 pronto para decolar. Cuidado, estou atrás de você. Minha armadura travou. Relaxe. Levantei. Obrigado. A armadura travou. Vamos lá, vamos. Estão atacando a veio com tudo! Estou preso! Vamos em frente, velho! Tá tudo bem, eu tô... Obrigado, Spartan!
suporto! Transporte Bravo 3 pronto para debarque. Cuidado, estão atrás de você. Vem com o inimigo! Temos que acessar o elevador. Eles seriam mortos. Entendi, governador. Eles limpem a área para eles abrirem a porta. Pessoas daqui. Atacando o soldado.
ainda exagerou nas suas habilidades. Não vou abrir a porta até vocês limparem a base. A gente já pode parar de ser educado com ele. Essa foi forte, ajudem a... Agradeço a sua ajuda. Eu preciso de suporte. Tudo certo, mas... Está enfraquecendo. Eu tô com Spartus, sua tenacidade ultrapassa até a minha. Quando a Cortana te falou, seu Guardian? Eu... Você é boa. Ela me avisou. É verdade. Eu pude ajudar meu povo a sobreviver. As coisas vão mudar. Para todos nós. Tanto humanos como criações. Ele está trazendo um novo amanhecer e pretendo fazer parte. Ah, acho que minha hora chegou. Boa sorte, pessoal. E adeus. Estão no caminho do Pelican. Abrir fogo. Não, estou aqui. Você não vai fugir tão fácil, Matisse. Eu te devo. Mais bichos voadores! Será que eles vão? Cancele o sistema de segurança. Adoraria, mas é meio difícil enquanto atiram em mim. Vamos dar espaço para a moça trabalhar. Ótimo abate. Área limpa. Tanaka, como ativamos o elevador? Achem o painel. Deve estar por aqui. Talvez uma varredura. Sabemos que falou com a Cortana. Ela tá no Guardian? É o que o Chief devia achar. Se ela estiver lá, onde eles vão? A gente descobre no Pelican. Entendo que o Chief desobedeça as ordens para achar a Cortana. E o resto da equipe azul? Nem conheciam ela. Os membros da equipe azul cresceram juntos no programa Spartan 2. Eles fizeram mais operações do que qualquer outra esquadra no NSC. São uma família. Exatamente. Obrigado, Spartan. Presta atenção, Loki.
Preciso de ajuda. Caiu. Vamos ajudar. Consegue chegar até aqui, encontrar a vida? Pra quê? Pra fugir? Deixar tudo pra trás? Fugir e viver pra continuar lutando são coisas diferentes. Tanaka tá certa. O melhor da humanidade é criar alguma coisa do nada. Nos erguemos sempre que necessário. Precisa de uma mãozinha! Estou preso! Me ajudem! Se estiver mesmo por trás do Guardian, causou mais estrago do que ele. Vamos descobrir o que aconteceu aqui. E vamos garantir que os culpados paguem por isso. Cuidado, mais Promethean! Estou preso! Preciso de assistência! Tudo bem, Locke. Te peguei. Levantei. Obrigado. Foram com tudo na veia. Fiquei ativo. Preciso de... Sloan sumiu! Por favor!
Eu sou a única que sobrou aqui! O Sloan abandonou o povo dele. Se a Cortana mesmo por trás da Arden causou mais estrago do que ele. Vamos descobrir o que aconteceu aqui. E vamos garantir que os culpados paguem por isso. Cuidado! Mais Promethean! Precisa de uma mãozinha! Vamos lá, Bel. Tudo bem? Obrigada, Scarpen. Todo mundo bem? O que aconteceu? O freio de emergência evitou um colapso total, mas não vai aguentar muito. Acha uma estrutura ainda segura para escalar? Se cair, não vai ser por causa de Spartan se pendurando nela. Encontrem uma saída. Vou para um terreno mais alto. Isso é longe? Mais do que eu gostaria, mas podia ser pior. Peitos, mirando aqui. Não fiquem parados. Continua acima, subam.
Continue subindo. O Gato não vai esperar. Automático, chamando o Pelican. O Pelican tá lá fora. Vai, pessoal. Ondas de choque se aproximando. Parece que está regressivo. Enquanto chegar a zero. Não quero descobrir. Vão pro Pelican. Todo mundo, a porta, já. Houve mais 5 eventos depois de Meridian. 11 colônias. Isso precisa ser detido, já. Warden confirmou a teoria da Halsey. Cortana está ativando os Guardians. Mas esse não. Não agora. Zonion. Um local religioso pré-Covenant em San Helios. Tem um Guardian no planeta dos Elites? Com uma equipe em solo, podemos acessar o Guardian. San Helios está fora. Os chefes não querem se meter na Guerra do Árbitro. Isso é porque eles não ouviram minha grande ideia. Esse barulho é um padrão numérico codificado. Fases quânticas em pares. Coordenadas Sleep Space de um mapa 4HANA. Se a equipe do Loki usar as coordenadas registradas em Meridian, o Guardian iria onde Cortana levou o Master Chief. Tom, podemos deter isso. Isso significa ir a San Helios. Eu cuido de tudo.